Quando eu falo da galera lá do Fluminense, lá eu fico emocionado mesmo, porque eu tenho uma história muito bonita, né? E o mais legal é uma coisa verdadeira de amizade. Tem magia diferente no seu pé, faz aquela jogadinha com o Nenê. Fluminense, você sabe como é, nos guerreiros tricolores tenho fé. Olhei pro campo, era o Fred, tocou pro Marcos Paulo, joga pra resolver. Mário falou que tá mec, tô comprando o Fred e o Nancy vai vencer. Tem dinheiro, Mário Bittencourt, tem dinheiro, Mário Bittencourt, e eu aqui só imaginando o Fred jogando o flu. Tem dinheiro, Mário Bittencourt, tem dinheiro, Mário Bittencourt, e eu aqui só imaginando o Fred jogando o flu. Olha, faz o cruzamento, Fred, bonito! E ele joga Frederico Chaves Guedes, torcida no Maraca comemora gol do Fred. E sabe que o Fluminense só será campeão se fizer o gol. E é isso que o Fluminense quer, e é isso que ele vem pra cá.